No vídeo de hoje eu vou falar aí de um body splash da marca We Pink, que é o Obsessed. E será que ele vale essa fama toda? Se não conhece ainda essa fragrância, não conhece o body splash da marca We Pink, quer saber se vale agradar ou não? Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou te contar tudinho sobre ele, tá bom? Então vem comigo. Gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Se você é nova ou novo aqui no canal, sejam muito bem-vindos. Eu convido você a se inscrever aqui no canal. Se você ama perfumaria assim como eu, já peço para deixar o like agora no início do vídeo, que é muito importante, me ajuda bastante, tá bom? E me siga lá na minha que eu vou deixar passando aqui na tela para vocês. Me sigam por lá, que por lá eu sempre posto conteúdos diferentes. Vamos lá, gente. Vamos mencionar aí um body splash da marca We Pink, que é o Obsessed, tá bom? A marca We Pink é bem famosa aí pelos seus body splashes. Esse aqui é o meu primeiro da marca, o meu primeiro da coleção, tá bom? Que eu queria conhecer essa fama aí dos body splashes da We Pink, tá? E eu decidi adquirir esse o Obsessed, tá? Então, esse é a caixinha dele. Ele é um lançamento de 2022, tá bom? Ele é na volumetria de 200 ml. E uma coisa que eu já acho legal da marca da empresa We Pink é fazer os body splashes virem em caixa, tá? O body splash é de plástico, né? Mas eu acho que esse cuidado deles, todos eles virem em caixinha, já ganhou um ponto aqui comigo. A marca já ganhou um ponto aqui comigo, tá bom? Então, essa caixa é bonita, com essa tonalidade assim do vermelho pro preto, né? Bem sedutor, né? Aqui menciona que ele tem extratos de amora, cereja e maçã, tá? Aqui também que eu acho legal, atrás diz das notas também da pirâmide olfativa, tá bom? Então, acho isso muito legal. Fragrância marcante. Produto não testado em animais, tá bom? Sem parabenos, tudo bem informado, tá? Tá tudo bem explicadinho. Já gostei muito disso em relação à empresa Wee Pink, tá? E esse aqui é o frasquinho, tá bom? O frasquinho, ó. Bonito, né? Embalagem de plástico, tá bom? Volumetria de 200 ml. Ó, a tampinha bem presinha, né? Ó, todo de plástico, tá? Caixinha menciona, né, que ele é um chipre floral amadeirado, tá? Mas eu colocaria aí um floral frutado, adocicado, amadeirado para essa fragrância, tá? Outra coisa que eu gostei é o borrifador, ó, borrifador bom dessa dos bodies splash, gente. Vamos lá, ele já abre, gente, frutado com destaque para nota de cereja. E aquele frutado já adocicado e suculento. Já abre bem adocicado, bem frutado mesmo, com esse destaque para a cereja, tá? E ele tem frescor também na sua abertura, tá? Mas esse frescor só dura por um instante. E é aquele frescor levemente cítrico, tá bom? Mas como eu mencionei, é só por um instante, só por alguns segundos. Depois ele já vai dando uma encorpada, tornando uma fragrância cremosa. Como eu mencionei, ele tem dulçor sim. Mas não é um dulçor enjoativo ou invasivo, mas sim, a tendência é quem curte fragrâncias doces tem tudo para gostar do Obsessed da We Pink. Conforme ele vai evoluindo, vai vindo o seu lado floral, aquela floralidade branca, mais opulenta, mais cremosa, com destaque para a nota de gardênia. Você sente a nota de jasmim também, tá? Ele tem uma base amadeirada, tá bom? Mas é um amadeirado sutil, nada pesado, tá? Mas ele tem a nota de cedro, que é aquela madeira mais seca, né? Não é nada pesado, tá? Nada muito terroso, não, tá? Mas ele tem aquela sua base amadeirada, aquele amadeirado mais sequinho. Tem dulçor por conta da nota de baunilha, esse dulçor é. No início, aquele dulçor do frutado, do seu frutado suculento. E aí vai continuando a fragrância com dulçor. E aí aquela base com o dulçor da baunilha, sabe? Mas frisando, eu não acho enjoativo ou invasivo, não, tá bom? É uma fragrância almiscarada, tá? Uma fragrância bem confortável, sim, de usar, apesar de adocicada. Ela é confortável de usar, bem gostosa de usar, tá bom? E é um perfume, como eu mencionei no início, bem cremoso, tá?
É um body splash, gente, perfeito assim para dias mais amenos, dias mais frescos, mais friozinhos, tá bom? Outono, inverno, primavera, verão, você pode até usar, mas dosando um pouquinho nas borrifadas por conta desse dulçor, para não se tornar uma fragrância enjoativa ou invasiva, tá bom? Mas eu acho que ele combina mais assim com dias mais frescos, dias mais amenos, tá bom? Dias mais friozinhos, tá? É uma fragrância aí perfeita para o seu dia a dia. É uma fragrância que você pode usar também para dormir, se você curte dormir com fragrâncias mais adocicadas, tá? É uma fragrância que você pode sim usar tanto em saídas diurnas como saídas noturnas, mas aquelas saídas mais rápidas, tá? Aquelas saídas que você não vai ficar mais de 5 horas na rua, tá bom? Por ser um body splash, mas depois eu vou mencionar o seu desempenho na minha pele. Body splash, que eu não acharia ele só noturno, como eu mencionei. Pode usar durante o dia, sim, tá bom? Por ser um body splash. Pode ser que a fragrância, o perfume, né? O Eau de Toilette, ele sim tenha mais concentração de essência, sim, ele de repente seja mais noturno. Mas o body splash, eu não diria que é só para usar à noite, não. Você pode usar durante o dia, sabendo usar, né? Sendo um dia quente, assim, dosando nas borrifadas, mas dá para usar durante o dia. E ele lembra uma fragrância importada? Lembra, né? A gente sabe que a empresa WePink, que as suas fragrâncias se assemelham aí, fragrâncias importadas, tá bom? E o Obsessed, ele é bem similar ao Scandal de Jean Paul Gaultier, tá bom? Eu não diria que é cópia, cópia, mas sim, é bem similar a esse importado, segue o mesmo rumo olfativo. Então, quem curte o importado, tudo para gostar do body splash e do perfume, tá? Obsessed da WePink. Outras fragrâncias nacionais que se assemelham ao Obsessed da WePink, tô até com eles aqui, é o Romã e Flor de Amora, da Natura Todo Dia. Então, se você gosta dessa fragrância aqui da Natura Todo Dia, você tem tudo para gostar do Obsessed da WePink, tá? Outro também da Natura é o Una Infinito, tá bom? Você que curte o Una Infinito, também tem tudo para gostar do Obsessed, tá? Porque todas essas fragrâncias vão na vibe do importado. A tendência é quem gosta dessas fragrâncias também tem tudo para gostar do Obsessed da WePink, tá? Outra fragrância nacional que o Obsessed me fez lembrar quando usei essa fragrância é da Boticário e é o Glamour Diva, tá? O Glamour Diva me fez, quando eu usei essa fragrância, me associou ao Glamour Diva da Boticário, tá bom? Por conta dessa nota de cereja, tá? Essa nota de cereja bem suculenta me fez lembrar, tá bom? Então, assim, não é cópia, tá? Mas por conta da nota de cereja, desse frutado bem suculento, quem curte o Glamour Diva da Boticário também tem tudo para gostar do Body Splash Obsessed da WePink, tá? Tanto o Body Splash como o perfume, o Eau de Toilette, tá? Eu não tenho o perfume dessa fragrância, tá? Mas eu sei que, pelo menos o que as pessoas falam, é que os Body Splashes têm o mesmo aroma da fragrância, tá bom? Então, eu imagino que não tenha nenhuma diferença, só questão de desempenho mesmo, tá bom? Então, você que curte essas fragrâncias nacionais que eu mencionei, ou o importado, tem tudo para gostar do Obsessed da WePink. Se você ama o mundo da perfumaria, curte a perfumaria da WePink, se inscreva agora no canal, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo, nenhuma resenha de fragrâncias, nenhum lançamento. E vamos para a projeção e fixação dessa fragrância que todo mundo quer saber. Eu ouvi falar muito em relação a isso nos body splashes da WePink, tá bom? Inclusive nesse aqui. Mas eu lembrando, eu vou passar a minha percepção como foi o seu andamento na minha pele, tá bom? Então, na minha pele, ele tem uma projeção aí de mais ou menos 1 hora, tá bom? É uma fragrância que gruda na roupa, então ela faz com que exale por mais tempo. É uma fragrância que eu, inclusive, usei para dormir, até para poder testar realmente, tá? E eu acordei no dia seguinte sentindo a fragrância ainda no meu pijama. Não estava sentindo mais na minha pele, mas ainda sentia no meu pijama, então dava aquela sensação
perfumada, aquela aura perfumada ainda por conta de estar fixado na roupa, tá? E de fixação na minha pele é mais ou menos 5 horas, tá? Então, ele tem até uma certa intensidade no, na sua abertura, no seu início. Ele é bem intenso na sua primeira hora. Depois ele vai se acalmando, ficando mais intimista, mas ele na minha pele tem um desempenho muito bom, mas é um desempenho de um body splash, tá bom? Mas pelo menos ele fixa aí mais ou menos umas 5 horas, até porque tem body splashes aí que às vezes chega a 3 horas já sumiu da pele, mas não. Ele até umas 5 horas ele fixa na minha pele. Ele tem um desempenho muito bom até para um body splash. Mas não chega a ser além, vamos dizer assim, tá? Não chega a ser um EDT, um Eau de Parfum na minha pele, tá? Mas lembrando, gente, eu tô adquirindo essa fragrância agora. É uma fragrância que com certeza macerando, ele vai se tornar uma fragrância um pouco mais potente, tá bom? Por conta das suas notas, ele vai macerar, com certeza. Até o líquido provavelmente vai escurecer. E aí ele vai acabar se tornando até uma bombinha para um body splash, tá bom? Mas por ser novo na minha coleção, ele tá tendo esse desempenho, tá? Gabi, você esperava mais? Não, eu esperava um desempenho de um body splash, tá bom? Eu queria testar porque muitas pessoas estão falando que até é melhor que o perfume, tá? Eu não conheço perfume, mas na minha pele, pelo menos o meu lote, tá bom? Ele não tá tendo esse desempenho para eu comparar a um EDT, um Eau de Toilette ou um Eau de Parfum, tá? Ele tem um desempenho de um body splash, mas ele tem um desempenho muito bom para um body splash, tá bom? Porque tem body splash que projeta por 20 minutos, 30 e fixa por 30. Ele não. Ele tem um desempenho muito bom, ele é bem intenso na sua primeira hora e fixa por mais ou menos 5 horas, tá bom? Ele tem um desempenho bom. Mas é um body splash, tá bom? Outra coisa também que eu acho bem legal mencionar e que eu vi muita gente questionando é que pelo menos o meu, eu não sinto saída alcoólica, tá bom? Pelo menos no meu lote, eu não sinto essa saída alcoólica. Algumas pessoas mencionam que ele tem uma abertura, não só esse, tá? Tô falando body splash na linha, na visão geral, tá bom? Alguns mencionam que tem uma abertura, uma saída alcoólica. O meu, eu não sinto essa saída alcoólica. Para mim, ele já sai frutado, suculento e adocicado e intenso. É isso que tá na abertura desse body splash. Para mim, o meu lote, lembrando, gente, o meu lote, eu não sinto essa saída alcoólica, tá? A gente sabe muito bem. Eu tô comprando essa fragrância agora. Tem 2 meses que eu adquiri essa fragrância. Assim, que eu comprei, né? Não que chegou na minha casa, né? Mas eu tô querendo dizer que a gente sabe que as empresas, logo no seu primeiro lote, você observa alguma coisa, questiona, aí a empresa analisa isso, os feedbacks que todos nós damos, né? Que vocês dão, e vai aprimorando, melhorando aí pro próximo lote, né? Vir melhorar a qualidade. Então, pode ter acontecido isso. Você que adquiriu essa fragrância logo no início, ele poderia sim ter a saída alcoólica, mas o meu que está chegando agora, 2 anos depois de lançado, eu já não sinto a saída alcoólica, tá bom? Então eu gostei muito desse body splash. E vamos para as notas da pirâmide olfativa desse bonitinho aqui. Então, de notas de saída, ele tem a laranja sanguínea, ele tem a mandarina, que traz esse frescor, que traz esse toque cítrico à fragrância, mas é um leve toque cítrico e é só por alguns segundos, tá? A laranja sanguínea aqui nessa fragrância, por exemplo, ela não é tão evidente assim quanto no perfume Red Mirage da We Pink. Lá no Red Mirage, a laranja sanguínea é bem evidente, tá? Aqui ela tá um pouco mais suave, mais sutil. E temos também a nota da cereja, que é bem evidente esse frutado da cereja, aquele frutado suculento e adocicado, tá? Então, essas são as notas de saída. As notas de coração, nós temos a gardênia, que é aquela floralidade branca, bem cremosa, bem opulenta, tá? Nós temos o mel. Aqui você sente a pitada do mel, mas é suave, mas você sente sim a pitada do mel. Nós temos também o jasmim, você sente essa floralidade também. A
flor de laranjeira, tem o ylang-ylang também, que você sente que dá aquela pitada até meio afrodisíaca essa fragrância, tá? E nós temos a nota do pêssego, tá bom? O pêssego eu quase não sinto, tá bom? O frutado que se destaca aqui nessa fragrância é a cereja. Então, essas são as notas de coração. E as notas de fundo, nós temos o patchouli, que eu sinto aqui nessa fragrância, mas não é nada pesado, nada muito terroso, tá bom? Mas ela tá aqui presente, mas é suave, é bem equilibrado. Nós temos também a baunilha, eu sinto bem a baunilha. Você tem a nota de caramelo também, mas não é aquele caramelo melado, tá? Que costuma trazer as fragrâncias, tá? É um dulçor. É uma mistura da baunilha com caramelo, mas assim, nada muito melado não, tá? Mas, lógico, mencionando, quem curte fragrâncias doces tem tudo para gostar do Obsessed, tá? Ele tem o musk, que traz aquele conforto, a fragrância é uma fragrância com dulçor, mas uma fragrância confortável de usar, não te deixa pesado nem nada disso, tá? E tem a madeira do cedro, que é aquele amadeirado um pouco mais seco, mas aqui não é um amadeirado, gente, pesado, nada terroso, nada muito seco, não. Tá muito bem equilibrado, muito bem construído. Essas são as notas da pirâmide olfativa desse bonitinho. Resumindo essa fragrância, gente, é uma fragrância que eu gostei muito, tá bom? Eu gostei muito de adquirir esse Body Splash para minha coleção. É uma fragrância que eu gosto, é uma vibe que eu gosto, é um rumo olfativo que eu curto, tá? Ele tem um desempenho de um body splash, mas até que um desempenho muito bom na minha pele, tá? E é uma fragrância, como eu mencionei, que com o passar do tempo ele vai dar uma macerada, tá? E vai até melhorar aí, de repente chegando até um nível de um eau de toilette. E Gabi, você compraria o perfume? Sim, até compraria, apesar de ter fragrâncias muito similares, né? Ele acaba tendo o seu diferencial, sim. Então, sim, eu tendo a oportunidade, eu compraria, sim, o perfume Obsessed aí para ter na minha coleção. Assim, apesar de serem parecidos, não tem o seu diferencial. Então, assim, não é mais do mesmo, vamos dizer assim, né? Com certeza aí eu compraria o perfume, tá? E com certeza eu compraria outros body splashes da marca We Pink, tá? Eu gostei muito da qualidade do body splash. Como eu mencionei, o meu não tem saída alcoólica, então eu gostei disso. E tem um desempenho bom com body splash, tá? Não diria que é um eau de toilette, mas tem sim um desempenho bom para um body splash. Então, sim, eu iria comprar. Tem outros, assim, body splashes da marca We Pink que eu tenho interesse em adquirir. E sim, a minha experiência com a marca em relação a body splash foi uma experiência muito boa, tá? Recomendo vocês conhecerem a marca. Não é para quem curte aqueles florais frutados, daquele frutado suculento, adocicado, tá? Com aquela base amadeirada. Tem tudo para gostar do Obsessed da We Pink. E a resenha do vídeo desse bonitinho aqui, novo na minha coleção, primeiro body splash da marca, o Obsessed da We Pink. Gente, coloca aqui nos comentários se vocês conhecem esse body splash, se vocês gostam, se vocês não gostam. Coloca aqui nos comentários qual body splash da marca We Pink que vocês mais gostam, até para eu, como indicação aí para mim. Coloca aqui nos comentários que eu vou adorar bater esse bate-papo com vocês. O meu batonzinho do vídeo de hoje é da Avon e é da Color Trend, da linha Color Trend, tá? É o Kiss Hydra e o meu é na cor chocolate ao leite. Eu vou deixar passando aqui na tela para vocês. É uma tonalidade nova no portfólio da marca, né, da Avon. Normalmente esses tons mais de terra, mais marrom, mais chocolate costuma vir nesse período, né, de outono e inverno. Eu gostei muito, tá? É uma textura cremosa, gostei. E ele não chega a ser um marrom, ele é puxado já querendo puxar pro rosa, aquele rosa mais nude, rosa pastel, sabe? Gostei muito dessa tonalidade, tá? Gostei mesmo. E eu gosto de batom cremoso, principalmente no período de inverno, que o lábio fica um pouco mais ressecado, querendo um pouquinho mais de hidratação. Aí nesse período eu gosto de usar mais os batons cremosos do que a textura mate. E esse é o meu batonzinho do vídeo de hoje. A fragrância que eu tô usando no dia de hoje é o frescor Ecos Açaí, gente, que eu gosto muito dele, tá?
Ai, me deu uma saudade de usar, principalmente porque mencionou que ele tá promocionado, tá? Vá lá no meu espaço digital, que eu vou dar box de informações também, vai ficar o meu espaço digital. E o nosso cupom de desconto de 15% de desconto, tá? E essa fragrância tá promocionada no portfólio agora no ciclo 11 até o dia 1º de agosto. Então, se você curte a linha Ecos, curte o Ecos Açaí, tanto o frescor quanto a sua polpa, tá promocionado lá no ciclo 11 até o dia 1º de agosto. Então, corre lá para adquirir. Compra aqui com a sua amiga e ajuda aí ela a ganhar uma comissãozinha. Então, esse aqui é maravilhoso, gosto muito e é o meu perfuminho do dia. Deixa o like no vídeo se você chegou até o final. Deixa o like se você gostou do vídeo, que me ajuda bastante, tá bom? Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum conteúdo, nenhuma resenha de fragrâncias, nenhum lançamento, tá? E se você já é inscrito, só vai lá, confere se continua inscrito e com o sininho ativado para não perder nenhuma notificação aqui do canal. E nos vemos no próximo vídeo. Um beijo no coração de todos vocês e até a próxima. Tchau!